Bom dia, mais uma oportunidade, mais um dia, né? Uma oportunidade de começarmos o nosso dia, começarmos bem, porque toda vez que a gente se propõe a começar o nosso dia já pensando nas mensagens deixadas por Jesus e tão bem esclarecidas através de Emmanuel, começamos bem. Eu sou Neia Jardim, do primeiro CEU da área de educação. E esse é um programa Amanhecer com Emmanuel, da TV IDEAC e do Primeiro CEU. Hoje nós vamos trazer para a nossa reflexão o texto 163, a mensagem Não Crer, do livro Caminho, Verdade e Vida, nos trazida tão claramente, explicada pelo Espírito Emmanuel. E Jesus disse, Marcos registrou, mas quem não crer será condenado. E Emmanuel vai nos explicar isso de forma muito clara quando ele nos diz assim: os que não creem são os que ficam. Para eles, todas as expressões da vida se reduzem a sensações finitas, destinadas à escura voragem da morte. Os que alçam o coração para a vida mais alta estão salvos. Seus dias de trabalho são degraus da infinita escada da luz. À custa de valoroso esforço e pesada luta, distanciam-se dos semelhantes e, apesar de reconhecerem a própria imperfeição, classificam a paisagem em torno e identificam os caminhos evolutivos. Tomados de bom ânimo, sentem-se na tarefa laboriosa de ascensão à montanha do amor e da sabedoria. No entanto, os que não creem limitam os próprios horizontes e nada enxergam, senão com os olhos destinados ao seu sepulcro, adormecidos quanto à reflexão do discernimento, afirmou Jesus que eles se encontram condenados. À primeira vista, semelhante declaração parece em desacordo com a magnanimidade do mestre. Condenados a quê? E por quem? A justiça de Deus conjuga-se à misericórdia e o inferno sem fim é uma imagem dogmática. Todavia, é imperioso reconhecer que quantos não creem na grandeza do próprio destino, sentenciam-se a si mesmos às mais baixas esferas da vida. Pelo hábito de apenas admitir o visível, permanecerão beijando o pó. Em razão da voluntária incapacidade de acesso aos planos superiores, enquanto os outros caminham para a certeza da vida imortal. A crença é lâmpada amiga, cujo clarão é mantido pelo infinito sol da fé. O vento da negação e da dúvida jamais consegue apagá-la. A descrença, contudo, só conhece a vida pela sombra que os seus movimentos projetam e nada entende além da noite e do pântano a que se condena por deliberação própria. Essa é a nossa mensagem desta manhã, meus irmãos. E quando o texto nos fala em não crer, ele vai nos trazer ao pensamento aquele grande perigo que é a descrença. Embora todos nós saibamos quantos corações ainda estão descrentes, entendemos também que é uma questão de tempo. Chegará um momento, mais tarde, que, na condição de espírito, todos entenderão e todos irão crer, porque esse é o nosso destino. Essa mensagem, quando Jesus disse: quem não crer e for batizado será salvo. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Nós não podemos entender esse condenado e nem ler de forma literal, porque na lei de Deus, o próprio Emmanuel vem nos trazer isso. Não existe condenação, né? Há oportunidades, nós temos oportunidades sempre de nos renovarmos, de nos melhorarmos, mas aí a gente fica pensando assim: se entendermos de forma assim, literal essa condenação, então Deus ficaria ocupado nos vigiando para nos condenar? Claro que não.
E Kardec pergunta, lá no Livro dos Espíritos, nas perguntas 964, ele diz assim: mas será necessário que Deus atente a cada um dos nossos atos para recompensar ou punir? Será que a gente ainda tem esse Deus na nossa mensalidade? Claro que não. Nós já entendemos, e os espíritos imortais vão nos responder, que Deus tem as suas leis a regerem as nossas ações. Se nós a violamos, se nós violamos essa lei, a culpa é nossa. Quando um homem comete um erro qualquer, Deus não profere contra ele qualquer julgamento. Por exemplo, uma pessoa que é gulosa, o que que vai acontecer? Ela vai ser punida? Claro que não. Deus traçou o limite da enfermidade. Aquele que abusa tanto do comer como de tantas outras coisas terão as consequências do excesso praticado. Então, não é punição, é o resultado de uma infração cometida. Assim, em tudo, nos explica Kardec nessa santa doutrina tão esclarecedora. Porque o tribunal está onde? Dentro de nós. Nós seremos condenados? Não. Nós teremos que refazer os nossos caminhos, dependendo dos nossos atos. Mas quem nos condena? Nossa própria consciência. Afinal, onde está escrita a lei de Deus? Na nossa própria consciência. Nós somos autores e responsáveis da nossa própria vida. Mas Jesus diz assim: quem crer e for batizado será salvo. Crer. Quem crer, Emmanuel explica, tão claro para nós, quem que abre a janela para uma nova vida, para a vida espiritual. E esse batizado será salvo é aquele que será transformado no seu sentido de vida, né? Mudado. Mas quem não crê será condenado. Não é condenado ao inferno, é ficar sem limitação do seu campo de luz. Quem não crê perde a oportunidade. Fica condenado, sim, a um horizonte mais restrito. Fica estagnado na vida, vendo só o material, vivenciando só a vida material. E lá fala no pó da terra, no campo material. Quem não crê é aquele que vive na caverna, é aquele que vive prisioneiro e que só consegue enxergar as sombras das imagens julgando que aquilo é a própria realidade. Quando nós falamos em caverna, nós lembramos e nos referimos ao mito da caverna, aquela metáfora que foi criada por Platão e que conta a história, traz-nos uma história para nos explicar a ignorância que ainda vivem muitos seres humanos quando vivem aprisionados ao sentido de preconceito, ainda não conhecem a luz, ainda não buscam, então não buscam a verdade, não usam a razão. Então essa é a caverna que nós nos colocamos quando nós assim o praticamos. E aquele, esse que ainda vive a sua vida buscando o material somente, está condenado, sim. Condenado a uma vida mais restrita. Está condenado a uma vida mais estagnada. Está limitando o seu campo de luz. Por isso se fala na caverna. Afinal, meus irmãos, as obras nos ensinam, e no livro Vinícius nos diz que nós somos feitos da luz das estrelas e não do pó da terra. Precisa dizer mais alguma coisa para começar o nosso dia? Olhar para o céu e dizer: eu sou feito da luz das estrelas e não do pó da terra. Nós somos espíritas, nos sabemos imortais, já temos certeza disso ser um fato na nossa vida. Então, e além de tudo, lembremos que nós fomos criados para a felicidade. O nosso caminho chama-se perfeição. Então, nós precisamos crer, mas crer e construir a nossa própria felicidade, que passa pela felicidade do próximo. Hoje, naturalmente, seremos convidados a ajudar alguém, a amparar alguém, a ouvir alguém, a sorrir para alguém. Estaremos construindo a nossa felicidade quando nós fazemos isso com o nosso coração, que nós cremos que a nossa felicidade passa por aquilo que fazemos
ao outro. Crer é trabalhar, é evoluir, é acreditar, é ter uma lâmpada acesa na nossa consciência, na certeza de que a nossa luz maior, o sol da fé que nos ilumina, nos dará condição de nos erguermos sempre acreditando que nós somos filhos de um Deus amoroso que nos socorre, nos ampara, mas espera também que nós façamos a nossa parte. Essa é a grande mensagem para pensarmos hoje. Somos feitos da luz das estrelas, então por que não crer na felicidade, no amor, na companhia de amigos queridos, a começar pelo nosso anjo guardião e tantos outros que nos protegem, nos levam a caminho, aos caminhos da felicidade. Então vamos pedir a Deus que Ele nos proteja, que nos dê força, que nos dê bom ânimo, para que nós sejamos essa luz que ilumina a nós e naturalmente irradiamos essa luz a todos os irmãos que hoje passaram pela nossa vida. Que Jesus nos abençoe, nos fortaleça e que tenhamos hoje e todos os dias da nossa vida esta convicção. Que assim seja, agradecemos a Deus. Muito obrigada.